Quando os moradores do Pontal do Araguaia procurar onde foi o dinheiro da saúde, tá aqui, nessa fogueira de 60 metros de altura, aqui na cidade de Pontal do Araguaia. Ah, o dinheiro da assistência social tá aqui, nessa fogueira aqui, ó. Vai ser queimado agora, São João agora. E o dinheiro da limpeza urbana, do assaltamento, do loteamento popular, tá aqui, vai ser queimado aqui, ó. Tá aqui. Uma gigantesca fogueira de 60 metros de altura. Tirado do dinheiro do IPTU, da água, da luz. Muitos moradores têm a luz já cortada quando não paga, né? Quando não consegue pagar, mas quando paga vem pra cá, ó. Muita madeira. Muita madeira. Olha a altura dessa torre. Vai ser queimada aqui no Pontal do Araguaia. O mais curioso que essa semana, ontem, foi apreendido um jovem trabalhando, cortando lenha numa fazenda, porque era de menor. Tava com motosserra. E a mãe do jovem foi presa. Porque o jovem estava trabalhando, cortando lenha, ajudando a mãe para manter a despesa. Que é crime ambiental, porque o motosserra, certo, não tinha licença e o rapaz era de menor. A mãe trabalhadeira, batalhadeira, pobre, sem condição, foi presa. E essa madeira que vai ser queimada aqui? Será que o pessoal do IBAMA, será que a polícia florestal vai prender o prefeito Fogueira aqui do Pontal do Araguaia também? Por tamanha poluição, dióxido de carbono lançado da atmosfera aqui. E a terra está sendo reconstruída, o oxigênio está pouco. Um grande circo está sendo montado aqui, olha. Dinheiro público, ó. Famoso Circo Ipau, criado pelo governo antigo romano Júlio César, para manter-se no poder às custas públicas. Meia dúzia é beneficiada, o restante são crucificados. Tá aí o abuso do dinheiro público que ainda acontece no estado de Mato Grosso, a cidade de Pontal do Araguaia.